de Rocan. Os indivíduos ficaram nervosos, tentaram até derrubar uma das motocicletas. E então deu para avistar a vítima no banco de trás, o armamento no banco de trás também. Os dois menores foram encaminhados ao Distrito Policial Central de Valinhos. A vítima conseguiu manter a calma diante dos bandidos o tempo todo, atitude considerada essencial em casos como este, de acordo com o capitão da Polícia Militar. É importante porque não só não vai mais deixar irritado os criminosos que já estavam nervosos também, que eles não estão numa normalidade, como também quando a Polícia Militar for agir, no caso do flagrante, eles também não esboçarão reação por estarem numa situação mais calma. Bandidos invadiram a Secretaria de Obras e Serviços Urbanos de Hortolândia nesta madrugada e usaram um maçarico para abrir um caixa eletrônico. Esse é o segundo ataque ao local só neste ano. Pela manhã, peritos da Polícia Civil estiveram na sede da Secretaria de Obras e Serviços Urbanos de Hortolândia, endereço do 99º ataque a caixa eletrônico do ano na região. O terreno baldio ao lado do prédio facilitou a entrada. Uma passagem foi aberta na cerca. Era madrugada, apenas o zelador estava no local, quando os criminosos chegaram armados e encapuzados. Eu já dei de frente com o cara, encapuzado, tudo, e mandou parar. Falou, não corre não, que vai ficar ruim para você. Daí eu parei. O funcionário foi levado para os fundos. Pegaram eu ali e levaram lá para o fundo. Daí chegou na metade do caminho, um voltou para trás e o outro me amarrou. Não me assaram, não. Só mandaram ficar quieto, ficar sossegado, que não ia fazer nada para mim e tal. Amarraram lá e saíram fora. De acordo com a Guarda Municipal, esta é a segunda vez, só este ano, que o caixa que fica aqui na Secretaria de Obras e de Serviços Urbanos é alvo dos criminosos. Nas duas vezes, os bandidos não utilizaram explosivos, mas sim um maçarico para levar todo o dinheiro. Pelo que a gente vê, os rastros no chão, acredita-se que devia ter mais de duas pessoas, pelo menos três ou quatro. Apesar do prédio ter equipamentos de segurança, as câmeras não registraram a ação dos criminosos, porque estão desativadas. O valor levado também não foi divulgado pelo banco. A Prefeitura de Hortolândia informou que a Guarda Municipal faz rondas na área e que o atendimento no local vai acontecer até esta sexta-feira. Depois desta data, o prédio em que funciona a Secretaria de Obras e Serviços Urbanos será devolvido ao proprietário. O banco informou que está colaborando com as investigações. E a semana começou com muito trabalho na SEAS, em Campinas. Isso porque muitos donos de bancas e de floriculturas foram fazer compras por causa do Dia de Finados, nesta quarta-feira. A expectativa deles é de um aumento de 20% nas vendas em relação ao ano passado. Nos corredores do mercado de flores da SEASA Campinas, o vai e vem de carrinhos não para. A corrida é para atender a demanda do feriado de finados. Muito corrida, de muito trabalho, muitas entregas. Pessoal querendo o vaso rápido para poder vender, e a gente está fazendo o que pode. A data é considerada tradicional pelo setor: branco, amarelo, roxo. As variedades de crisântemos são muitas por aqui. E como de costume, nessa época do ano, as vendas disparam. 300 mil vasos comercializados, contra 100 mil em outros períodos do ano. Além do crisântemo, também o pessoal costuma usar, né, nessa data aqui o calanchoê, que chama também a flor do papai, e o lírio. Seu Dário, que é dono de uma floricultura em Montemor, acaba de fechar negócio. 60 caixas de flores, um total de 360 vasos de crisântemos que serão vendidos durante a quarta-feira, com preços que variam de 8 a R$ 10. Vamos ter que trabalhar em dobro. Nas bancas, em frente ao Cemitério da Saudade, em Campinas, o mais movimentado da cidade, o estoque de flores já foi reforçado. Uma forma de atrair os clientes e atender quem decidiu antecipar as homenagens aos mortos. A gente vai viajar, então a gente veio hoje visitar nossos mortos. É só escolher que tem coisa bonita aí. Além do crisântemo em vaso, muitos comerciantes apostam também nas vendas de flores de corte, como, por exemplo, o lírio e o cravo. Além disso, foi preciso reforçar o estoque, sabe do quê? Da vela, para atender a demanda da data. Dia a dia, uns 8 maços, né? Que a gente compra por mês para finados, a gente espera vender uns 80 maços no dia. A gente está esperando, sim, um aumento de 20% em relação ao ano passado.
Próximo bloco, Secretaria de Saúde orienta pais de alunos de uma escola de Campinas sobre meningite. No local, estudava uma criança de 2 anos que morreu na última sexta-feira com suspeita da doença. Música.